Oi meninas, tudo bem? Meu nome é Daniele Cardão, do canal Del Festinha no YouTube, e vim aqui mostrar um vídeo de comprinhas. Gente, parece até que eu sou, sei lá, uma pessoa que só vive fazendo comprinhas. Mas quem já teve um neném ou quem tá esperando sabe que a gente sai para comprar coisa pro enxoval, né? Então, dessa vez vai ter algumas coisinhas do Daniel junto, que é o meu filho mais velho, e do Davi, que é o filho que eu estou esperando. Mas eu vou tentar ser o mais rápida possível, porque tem muita coisa, talvez um vídeo só não vai dar, gente. Então vamos começando. Meu marido comprou umas meias, mas eu nem sei aonde elas estão. Elas estão aqui em cima da cama, gente. Aqui é a bagunça. Bagunça. Cheguei agora das compras. A primeira loja que eu vou mostrar a vocês, é que eu já abri aqui, que tá já tudo organizado, é a Atacadão Caxiense. Ela fica lá em Caxias. Eu já falei dela em outro vídeo, que eu comprei. Eu não me lembro se na época eu era tentante ou se eu já estava grávida. Eu acho que eu era tentante quando eu comprei lá. E aí eu comprei algumas coisinhas lá. E dessa vez eu voltei lá. Eu comprei, olha, dessa meia aqui. Eu vou falar de acordo com o que está aqui na notinha, tá, gente? Eu comprei essa meia aqui. Ela é meia colegial, que é já pro ano que vem, pro Daniel ir pra escola. Eu compro dessa baratinha, por quê? Porque eu já comprei da mais cara e duram o mesmo tempo. Entendeu? Eu já comprei naqueles kits da... que tem em loja de roupa, na Riachuelo, em várias Líder. Eu comprei já aquele conjunto, que é muito mais caro do que essas meias, são muito mais grossas, mas o tempo de duração é o mesmo. E como aqui no Rio faz muito calor, essa meia é melhor porque ela é bem fininha, e aí no calor ela não esquenta tanto, entendeu? E aí eu prefiro comprar dela. Eu comprei ela tamanho G, do número 31 ao 36. Meu filho calça 29, 30, mas eu prefiro comprar maior porque ele tem o pé gordinho. Desculpa, gente, que eu tô me ajeitando aqui. Ele tem o pé gordinho, então eu preferi. Então eu comprei 5 a R$1,50 cada um. Eu prefiro essa, tá? Não sei se vocês conhecem, mas ela é uma meia padrão pro colégio. Aí eu comprei, achei, essas duas meias também, foi R$1,50. Ela é meia de bebê, para 0 a 6 meses. Eu sei que bebê usa muita meia, mais do que sapatinho. Então eu preferi comprar mais dois pares, aí para estar guardando, né? Tem mais meia por aí, mas não nessa loja. Aí ela passou meia esportiva colorida 2,25. É essa aqui. Eu não vou estar com todas as outras aqui, porque a barriga aqui tá doendo para pegar, gente. Tá um pouquinho distante. Então eu vou mostrar só essa. Essa foi R$2,25. Ela é mais quentinha, é para um tempo mais fresquinho. É meia para o meu filho mais velho. Essa é do tamanho 30 ao 36, tá? Ele tava precisando de meia e eu comprei essas, mas não achei das mais fresquinhas, não, infelizmente. Procurei as únicas que tinha assim mais fresquinha, só tinha com desenho de menina, então eu preferi não trazer.
Depois ela botou foi o pijama. Eu comprei, eu gosto de comprar esse pijama pro meu filho dormir, tá? Porque ele é alérgico à picada de inseto. Então, ele tem que dormir com uma coisa de manga comprida. Aí vem o casaco com a calça. Ah, esses eu vou mostrar bem rapidinho porque é do meu filho mais velho. Deixa eu ver, não dá nem pra vocês verem. Aqui, ó, é o casaco e a calça. É tamanho 8, porque a gente não achou maior. E como ele é magrinho, ele vai usar assim mesmo pra usar em casa, pra dormir. A gente bota uma meia mais compridinha e aí ele usa, gente. Eu comprei três conjuntinhos, ó. Uma pena não ter achado dele maior. Mas pelo menos com as roupinhas ele vai ficar. E aí foi mais o quê? Teve mais umas camisas. É. Aqui. Mas eu não vou saber dizer qual é qual preço. Eu comprei uma porção dessas camisas assim. Tamanho 10. É, se eu não me engano, a maioria, gente, R$ 10. Tem uma que foi R$ 11,99, eu não sei se foi essa, tá? Porque não tem o preço na peça. Mas a maioria, se eu não me engano, foi essa, porque essa foi a última. Se não foi essa, foi outra. E tem até um pelinho saindo. Essas são pro calor, gente. Aqui tá bem verão. E aí eu comprei uma porção pra ele, ó. Tem uma. Tudo sem manga, ó. Duas. Três. Quatro. E a última. Cinco camisetas sem manga pro Daniel. Tem umas que é de 10, 90. Se vocês quiserem que eu faça. É na próxima comprinha que eu fizer pro Daniel, que eu mostre as peças dele separado das do Davi, vocês me avisem, tá? Que eu faço. Eu não esquento com isso. Eu tô passando bem rápido porque o objetivo maior do canal é do Davi. Mas se vocês que me acompanham quiserem ver as roupinhas direitinho do Daniel, eu mostro sem problema nenhum. Aí ficou mais essa verde. Posso abrir essa para vocês verem. É porque é muita camisa, gente. Muita camisa. Camiseta, né? Que chama. Aqui, ó. Não sei como chama onde você mora, mas aqui eu acho que é camiseta. Ou regata, né? Aqui, tá camiseta infantil. Olha. Deixa eu ver se foca. Tamanho 10 anos. Da Mica Disque Kids. Aqui. Não tem preço, gente. Não tem nem como eu saber direito qual o preço. Eu tô tentando aqui, mas tá difícil de saber. Tem uma que eu sei que foi a mais cara, que foi R$ 11,99. O restante foi tudo R$ 10. Todas elas. É R$ 9,99. Tá? Pra gente, pra usar em casa, pra ir até o mercado. Dá, né? Esse short é o short agora, é. Aí eu comprei esses dois shorts também pro Daniel. Aqui, ó. Desses shorts assim, essas bermudas. Eu acho que é tactel que se chama, né? Se não for tactel, gente, é um tecido bem fresquinho. Ele custou R$ 7,99. Eu gostei dele. Porque ele também, ó, vem com bolso, ó. Aqui tem o bolso. Não é daqueles que gruda assim, não. É um bolso aberto, eu acho que é. Na hora eu nem vi. Acho que tem um bolso aqui atrás. Atrás tem um bolso. Também não segura nada. É a etiqueta da loja, por caso de troca, né? Estão vendo a minha bagunça? Aquilo ali. São os papéis do Daniel. Vocês estão vendo ali? Ali, ó. Tá vendo ali, ó. Ali. É os desenhos do Daniel. Daniel desenha pra buchuchu. É. E deixa tudo no chão pra mim pegar. E eu tô grávida. E aí fica difícil de pegar, né, gente? Estão vendo ali, ó? Ó, ó.
Aquilo ali é a bagunça do Lego do meu filho, olha lá, ó. Pegou para brincar e botou ele no chão, ó. Ficou a tampa aqui, ó, cheia de papel. É uma farra. Aí esse outro short também foi R$7,99, também é igual, só muda aqui a cor, gente. Que esse é azul escuro com vermelho, uns detalhes vermelho e branco. E o outro era azul royal com detalhes amarelo e branco. E teve o lençol de carrinho, cadê? Esse. Esse aqui é um lençol de carrinho, é jogo para carrinho, vem. Um lençol, e ó que legal, um lençol, um virol e uma fronha. Então são dois lençóis, um de elástico e o outro, acho que é de elástico, gente, eu nem sei, na hora eu também nem vi. A mãe aqui, eu sei que, deixa eu ver, queria que caísse a etiqueta pra gente ver. É, vem, acho que são dois lençóis. Um de baixo, um de cima e uma capa de travesseiro. Aqui também não adiantava nada, porque não tem escrito. Eu não sei, gente, eu acho que não é. Mas vocês entenderam. É de elástico? Acho que não é não. Aparentemente não é não. Mas tem a vira. Esse daqui acho que é o de fora. Esse aqui que é o... Deixa eu ver se eu consigo. Eu tô segurando o celular. Queria ver se era de elástico. De elástico é muito melhor. Não tô sentindo elástico, não. Acho que não é de elástico, não. Bem. Não é elástico, não. Mas é pra botar no carrinho. Infelizmente, não é de elástico. Não sei se tem também jogo de carrinho pra, com elástico, né? E tem esse aqui, deve ser o lençol de baixo. E esse aqui é a capa do travesseirinho. Aqui, capa de travesseiro. E tem o lençol de cima, que é dos bichinhos aqui. Eu comprei esse porque eu não tenho nenhum jogo de lençol de carrinho. Eu tenho, acho que o travesseiro para carrinho e as capas pro carrinho, mas nenhum jogo de lençol assim para botar por cima do carrinho. Então eu comprei esse, como uma das capas é azul, eu queria comprar um amarelo e um verdinho. Mas também, gente, a essa altura do campeonato, perto de dezembro, aquilo lá tava cheio. Vocês podem imaginar, daqui a pouco eu guardo, gente, senão vai ficar muito grande esse vídeo, até aqui bem grande. E o jogo de berço, eu prometi que não ia comprar nenhum, mas aí eu tô com medo de eu não poder lavar, de, sei lá, eu não sei se eu vou ter cesárea, se eu vou ter parto normal, provavelmente será cesárea, porque eu tenho problema de pressão alta. É, eu sei que isso não tem muita relação, mas os médicos preferem fazer cesárea. Eu não sei o que a doutora vai fazer, entendeu? Eu deixei nas mãos de Deus, porque Deus me deu o Davi por alguma razão. Eu pedi tanto que eu queria e ele me deu. Então eu deixei nas mãos dele que ele fizesse o melhor nessa hora do parto, porque eu não queria... é precisar passar por uma outra operação novamente. Mas Deus sabe de tudo. E eu pedi a Ele que fosse o melhor para mim e para o meu bebê. Então aí eu comprei esse jogo de berço, mas por assim, para ter um a mais. Entende? Aí eu comprei com, esse daqui é com elástico. Esse aqui tá. Ó, aqui, ó. Um lençol com elástico. Um lençol estampado, que é aquele que fica em cima. E uma fronha. Tá? Eu achei bonitinho, é azulzinho, com esse avião, trenzinho, carrinho e o caminhão, tá? E essa foi a primeira loja que nós fomos. Como o vídeo tá bem grande, gente, eu vou fazer o próximo, tá? E eu vou me despedir de vocês, e aí no próximo eu mostro o restante, tá? Um grande beijo pra vocês. Muito obrigado, tá, por vocês estarem acompanhando o canal.
Se inscreva se você não é inscrito, porque aí você vai estar vendo toda a nossa evolução até o nosso Davi nascer. Se Deus quiser, até Davi fazer um ano, dois, três, tudo que eu puder gravar para vocês, eu vou gravar, tá? Semana que vem tem a feira do bebê. Não sei. Na verdade, quando esse vídeo for, vai ser essa semana ou vai já ter passado a feira. Eu não sei ainda, não sei quantos vídeos ainda já estão prontos para vocês. Agora de cabeça eu não sei. Mas de qualquer maneira, como tem o chá de bebê, chá de fraldas no trabalho do meu marido, provavelmente vai sair antes desse vídeo. Mas vocês fiquem tranquilas que o vídeo com a feira do bebê e vai sair, tá? Nem que saia antes desse vídeo, tá? Então vamos lá. Para ele não ficar maior do que já tá. Muito obrigado, gente, por vocês assistirem, estarem assistindo. Se vocês quiserem que eu faça nos próximos vídeos de comprinhas que eu fizer, incluindo o do Daniel, que eu coloque as roupinhas dele também, eu coloco sem problema nenhum. Se vocês não gostam, vocês escrevam também, porque aí eu também não coloco, tá certo? Eu tô fazendo esse vídeo mais como uma experiência, tá certo? Se vocês quiserem ver alguma peça em específico e saber algum endereço de alguma loja, que se você morar aqui no Rio de Janeiro, você pode, manda um e-mail para mim, é delfestinha@gmail.com. Vocês podem mandar que eu respondo, tá certo? Se vocês gostarem, dê um like e continuem acompanhando a gente. Breve mais vídeos por aí. Vamos com calma. Beijinhos e até a próxima.